nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Rezemos juntos a oração a São Miguel Arcanjo. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso auxílio contra as maldades e ciladas do demônio. Instante e humildemente vos pedimos que Deus sobre ele impere, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo poder divino, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que vagueiam pelo mundo para a perdição das almas. Amém. Nas sextas-feiras, fazemos a abstinência de carne, jejuns, penitências. Isso para quê? Para ajudarmos na disciplina, no autodomínio, neste crescimento interior. São Miguel Arcanjo, invocado nas batalhas contra o mal, também pode e deve ser invocado nessas batalhas interiores, onde pedimos seu auxílio e sua intercessão para ajudar a nós mesmos vencer nossos vícios, nossas debilidades, nossas dificuldades. Vamos pedir a São Miguel nesta sexta-feira que ele nos ajude neste sentido, que nos ajude nos combates interiores da nossa vida. Rezemos juntos a consagração a São Miguel Arcanjo. Ó príncipe nobilíssimo dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor e delícia de todos os anjos justos, meu diletíssimo arcanjo São Miguel, desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, me dou e me ofereço, e ponho-me a mim próprio, a minha família e tudo que me pertence, debaixo de vossa poderosíssima proteção. É pequena a oferta do meu serviço, sendo como sou um miserável pecador, mas vós engrandecereis o afeto do meu coração. Recordai-vos que de hoje em diante estou debaixo do vosso sustento, e deveis assistir-me em toda a minha vida e obter-me o perdão dos meus muitos e graves pecados, a graça de amar a Deus de todo o coração, ao meu querido Salvador Jesus Cristo e à minha Mãe Maria Santíssima. Obtende-me aqueles auxílios que me são necessários para obter a coroa da eterna glória. Defendei-me dos inimigos da alma, especialmente na hora da morte. Vinde, ó Príncipe Gloriosíssimo, assistir-me na última luta, e com a vossa alma poderosa lançai para longe, precipitando nos abismos do inferno, aquele anjo quebrador de promessa e soberbo que um dia prostrastes no combate no céu. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, para que não pereçamos no supremo juízo. Amém. Chegamos ao fim deste programa Quem Como Deus, e eu espero que você esteja gostando de rezar conosco. Amanhã te encontro novamente aqui para continuarmos este mês dedicado a São Miguel Arcanjo. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Desça sobre vós, sobre vossa família e as vossas intenções, por intercessão de São Miguel Arcanjo, a bênção de Deus Onipotente, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.